Bom dia, pessoal! Bom dia, família! Estamos aqui diretamente de Fortaleza. Queremos estar junto com vocês nesse momento. Para nós é uma alegria muito grande poder, né, comemorar esse primeiro aniversário, esse primeiro aninho da nossa comunidade terapêutica. Né? Pensar em todos aqueles que já passaram por aí, por nossa comunidade, né? Aqueles que conseguiram cumprir a sua meta, aqueles que não conseguiram, aqueles que estão bem, né, que são vários que estão bem hoje fora, né, aqueles que também não estão, mas sabem que aqui tem um lugar que os acolhe, né, que foi pensado para eles, que foi construído e que é construído diariamente com a base do amor para cada um deles. Para cada um que chega para aqui, para nós é Jesus. E para nós é uma alegria poder receber e fazer festa para Jesus, que nos dá a honra de poder servi-lo em cada um desses irmãos. Um beijo no coração. Exatamente. E vivenciar esse amigo fizeste com cada um que a gente acolhe, com cada um que a gente recebe, com cada carinho, cada oportunidade que a gente dá, né? É uma vida que a gente salva. Então eu quero dar parabéns, né, a todos os responsáveis, né, principalmente pela doação, pelo serviço, né, por se fazer família e também por aqueles que estão conosco, né, de nos dar a oportunidade de amá-lo, de ver Jesus nele, de cuidar, de poder vivenciar, né, a verdadeira palavra que Jesus pede, né, que a gente viva, né, que é realmente amar o próximo como a si mesmo. Né? Então, olha, parabéns, felicidades, estamos distantes, mas estamos unidos. E uma coisa, a gente quer dizer muito obrigado aos missionários que estão aí, que doam a sua vida diariamente para Jesus abandonado, que chega e depois conseguem contemplar Jesus ressuscitado. Beijo. Palmas para vocês.